fotograma, frame, menor unidade de medida de um filme. No cinema, um fotograma tem a duração de um segundo dividido por 24. Um fotograma. Sua duração. Jorginho! Bom dia, diretor! A gente já tá com tudo pronto no estúdio, tá? Armando chegou. Tô só esperando seu ok, tá bom? Você quer que eu peça pra eu levar seu café? Quer suco, chá gelado? Jorginho! Ah, diretor! Bom dia! Fim de semana, né? Marcado. Valeu, Jorginho. Armando, a gente tá muito atrasado. Você tem reunião com o Gatti às 15 horas. Tô só esperando o seu ok, tá bom? A gente já tá com tudo pronto, tá? Bom dia, você chegou. Eu tenho algum controle sobre o que eu escrevo? Cada letra é um equívoco. Um amontoado de palavras sem autor. Eu gosto do que você escreve. É poesia. É como um sopro quente. Não reconheço nada de mim. De você. Você é... é outra pessoa. Roxo. Desde que você saiu por aquela porta, roxo. Marcas. Passado. Verde amarelado. Sintomas de cura. Te vejo. No cheiro. Na xícara. É como um soco. Sussurrando. Roxo. Distante. Te escrevo. Quanto mais longe, mais amarelo. Flashback. Uma palavra escrita. Um flashback dentro de um flashback. E eu já fui embora. O que ficou foram as cicatrizes. Roxo. Cortou! Puta que pariu, tá uma bosta. Esse texto é uma grande bosta. Eu preciso de um cigarro. Armando, a gente tá sem tempo. Você tem um cigarro? Não. Então você não me ajuda em nada. Alguém? Vocês, lindinhos, vocês têm um cigarro? Esse texto de bosta é seu. A gente não tem nada, Gatti. É puro lixo. Eu não tô nem aí pro teu cronograma. Foi um prazer. Oi, meu nome é Isabel, tenho 30 anos, vim fazer o teste Sandra, pro personagem. Sandra, tenho 28 anos e vou fazer o teste pro personagem Rafaela, Sofia. Rafaela, 29 anos, personagem Sofia. Rafa? Não, Sofia. Personagem Sofia. Oi, Armando. É uma crise?
Os artistas costumam enlouquecer com muita frequência mesmo. Esse coração aqui é do quê? Tô perguntando agora porque eu sou vegetariana. É agora que eu digo de uns 6 anos pra cá. É uma crise? Você continua lindíssima. Me chamar de artista é um engano. Patético. É de queijo mussarela. E esse novo filme? Sobre o que se trata? Vai ser autobiografia depressiva? Eu vou ser sua Sofia? E na época que a gente trabalhava, você costumava ser um artista assim? Tem presunto aqui. Tem impressão que tudo que eu faço é uma repetição do que eu já fiz. Pois eu acho que você deveria falar sobre amor. É porque as pessoas, elas simpatizam por personagens que sofrem por amor. Daí eu poderia fazer a sua mocinha, com um temperamento agridoce. Todas as histórias que eu tinha pra contar, eu já contei. E isso não é o suficiente? Pra um artista, não. Então agora você é um artista? Não. Ainda não. Fotograma, frame, menor unidade de medida de um filme. No cinema, um fotograma tem a duração de 1 segundo dividido por 24. Dizem que no segundo antes da morte vemos um filme passar pela nossa cabeça. Meus filmes. Um fotograma. Sua duração. Eterna.